estava, digamos assim, sem perspectiva de como finalizar esse serviço na, do laticínio. Quando chegou esse programa Redes, foi tudo para nós. Ah, eu estou bem animada, estou com bem esperança, porque a família é grande, aí vai ter serviço para todo mundo. Através dos recursos que a gente está ganhando, né, conseguindo, então tem iniciado a trabalhar, a planejar mais plantio, né, e ter, crescer a nossa produção aqui. É uma revolução na agricultura do Vale do Ribeira, porque é impossível você trabalhar na agricultura familiar se você não tiver uma central que venha qualificar o produto e facilitar a comercialização. A grande preocupação do pequeno produtor em produzir é ter para quem vender. Nós temos um problema sério hoje de não conseguir viabilizar a compra da agricultura familiar para alimentação escolar. E eles têm um problema de não conseguir vender. Então, eu acredito que através de um fórum a gente consiga encontrar soluções. Hoje nós temos dois mercados, que é o mercado institucional, que é esses programas do governo, né? Que é a venda para a Conab e a venda para a merenda escolar, né, que é o PENAI. E o outro é colocar o frango caipira mesmo dentro do mercado tradicional. Então, meu sonho, eu quero ver meus filhos fazendo seus doutorados, seus mestrados, doutorados, porque daqui você faz isso. Só basta você administrar e trabalhar. No futuro eu quero estar vendendo peixe embalado a vácuo para o Brasil, talvez até para o mundo, né? Meu sonho é que aquilo que eu busco não seja só para mim, mas que também seja de benefício para os outros. Então, para mim, isso vai ser muito importante, esse sonho de ver o meu produto na mesa de tantas pessoas.